Para você, cliente, que está com barulho no seu carro e que está incomodando, você já trocou várias peças e não resolveu, vem aqui, ó, para te mostrar, nós temos esse equipamento aqui, ó, que ajuda nós no diagnóstico do seu carro. Por que que ajuda? Eu consigo colocar nessa plataforma aqui, ó, e aumentar a velocidade aqui, ó, e consigo simular qualquer terreno. Então aqui, ó, isso aqui, ó. Olha só. Então você que está com barulho no seu carro e está com dificuldade em encontrar, traz aqui do Centro Automotivo Hoff que nós conseguimos fazer diagnóstico aí. O que é que vai a vantagem de você fazer esse diagnóstico? Que você vai economizar dinheiro e vai evitar de trocar peça desnecessária. Então agenda o horário aqui para você estar fazendo o teste na suspensão do seu carro.